Boa noite, bem-vindos ao STP em Linha. O Primeiro-Ministro Patrício Trovoada apresentou esta terça-feira ao Parlamento as linhas mestras do programa do 16º Governo para os 4 anos. O mesmo documento foi aprovado sem debate e apenas um deputado da UDD teceu algumas considerações. Num Estado de Direito Democrático, o debate é sempre útil. O que se verificou na última sessão plenária é que o partido que alimenta o governo e o da oposição ficaram à espera reciprocamente que iniciasse o debate. Com isso, não surgiu qualquer sugestão de melhoria no documento e o programa foi mesmo aprovado. Assim sendo, o governo recebeu a luz verde do Parlamento para executar as suas ideias em prol da coesão nacional e do crescimento econômico, com o propósito de combater a pobreza. De acordo com o chefe do Executivo, as linhas de força do seu governo para os próximos 4 anos estão assentes no reforço do setor privado nacional. A política económica financeira do governo será orientada para fomentar o crescimento económico, reduzir o nível de endividamento nacional e o déficit externo, fomentar a produtividade e a competitividade e promover uma sustentada criação de emprego. As reformas estruturais previstas nesse programa de governo visem, pois, lançar as bases para um novo ciclo de prosperidade e crescimento no médio e longo prazo. É nesta ótica que a diversificação da economia, a melhoria do ambiente de negócios e o investimento na modernização das infraestruturas económicas e sociais surgem nos eixos fundamentais da atuação governativa. Num país onde as condições climáticas e ambientais favorecem, os setores da agricultura, comércio e pescas constituem as grandes prioridades. Reformas e incentivos diversos serão introduzidos nos setores tais como o turismo, a pesca, a agricultura, o ambiente, as novas tecnologias, de modo a que sejam exploradas todas as oportunidades de geração de novos postos de emprego que elas encerram. Empreendedorismo jovem e as demais iniciativas empresariais não passaram despercebidos no referido programa. O governo desenvolverá iniciativa no domínio do empreendedorismo com o propósito de capacitar fundamentalmente os jovens, estimular o autoemprego e apoiar adequadamente as iniciativas empresariais. Patrício Trovoada apontou portos, aeroportos, abastecimento de água, energia e telecomunicações como infraestruturas a serem construídas e modernizadas em São Tomé e Príncipe nos próximos 4 anos, como forma de atender às aspirações do santomense. Chefe do Executivo santomense, Patrício Trovoada, reafirma que o governo e o seu líder vão continuar a visitar todas as instituições do país. A afirmação surge depois do deputado Felisberto Afonso ter pedido ao governo que visitasse as instituições e que falasse não só dos aspectos negativos, como também dos aspectos positivos. A sessão plenária de 22 de dezembro do ano em curso foi marcada pelo silêncio na hora do debate do programa do 16º Governo e aprovação do mesmo. O único deputado que subiu ao púlpito congratulou com o programa e apelou ao governo para continuar a visitar as instituições, falando de coisas boas e de menos boas. Eu vim para este programa, tudo, toda a vida de Santo Tomé, tudo que nós queremos estar aí neste programa. Eu peço paz. Se não for paz, não há hipótese. Eu peço paz. Porque ninguém aí, toda pessoa que está aqui é culpado, desde 90 para cá. Nem oposição, nem quem foi governo, ninguém deixou outros trabalhar. A política que reduziu o país desde 90 para cá é política pelo poder. Não havia política pelo desenvolvimento. Nossa questão é isso. Se houvesse política para o desenvolvimento de Santo Tomé e Príncipe, nós tivéssemos dado passo. Desde 90 para cá é política pelo poder. Então, um país que tem política pelo poder, há muita consequência. Traz muita influência, traz ambição de poder, traz inveja, traz ódio. E nós temos que dar bom exemplo. Eu quero que essa Assembleia, nós vamos sair louvados, ajudar esse povo e ajudar nós próprios. Porque um país que não produz, nem deputado não tem uma autonomia para com o povo. Porque o povo não ouve de ninguém. Agora, nesse momento, o povo não está ouvindo ninguém. O povo está desempregado, o povo não tem trabalho e qualquer tipo de pessoa que não tem trabalho vive mal. Então, eu queria que nós deixava de tudo. Deixava dessa política de 90.
vamos seguir a novo rumo. Não criticar pessoas, vamos seguir para o trabalho. Meus senhores, o primeiro é trabalho. Nós trocamos política com trabalho. Isso é com a nossa influência. Trocamos política com trabalho. Enquanto qualquer país do mundo troca política com trabalho, não há solução. Não há coisa mais do que trabalho. Trabalho é o que dignifica o país. Trabalho é o que dignifica o homem. O seu governo visitou as nossas instituições. Mas o senhor ministro falou só das coisas negativas. O senhor não falou das coisas positivas. O senhor deveria também falar das coisas bem feitas. Isso que é real político. O chefe do Executivo ficou satisfeito com a intervenção do deputado Felisberto Afonso, mas diz que habitualmente fala de coisas positivas e negativas nas suas visitas. O governo e o chefe do governo iremos visitar todas as instituições e iremos também dizer, sublinhar tudo de bom que foi feito no país. No meu discurso, eu frisei que, de facto, há alguns progressos. Mas, como o senhor deputado também notou, o país podia estar melhor. E temos que trabalhar todos nesse sentido. Por outro lado, depois da aprovação do citado programa de governação, o primeiro-ministro santomense manifestou a sua abertura em poder regressar à Casa Parlamentar assim que a Assembleia Nacional entender. O governo sempre estará disponível para regressar cá, a esta Casa Parlamentar, quando a Vossas Excelências assim o desejarem, para podermos continuar ou iniciar os debates que têm a ver com questões que, de facto, dizem respeito a todos os santomenses e que são questões que só poderão ser resolvidas e coroadas de êxito se houver, de facto, a participação e a contribuição de todos. De salientar que Patrício Trovoada aproveitou para agradecer à Casa Parlamentar por ter apreciado e aprovado a referida orientação política em prol da nação e dos santomenses. A Ordem dos Advogados celebrou no dia 22 de dezembro, como a data instituída através do Decreto número 29/2014, o ato celebrativo culminou com uma palestra sobre o tema A Importância dos Procedimentos Cautelares no Código do Processo Civil, no Centro Cultural Português. A Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe foi constituída em 2006 e o dia 22 de dezembro de 2014 foi instituído como a data comemorativa da Ordem dos Advogados. A referida cerimónia teve como objetivo de celebrar o dia e, ao mesmo tempo, estabelecer parceria entre a Ordem dos Advogados e a Associação Sindical dos Magistrados Judicial de São Tomé e Príncipe. Nós estamos aqui reunidos com o objetivo de comemorar o dia 22 de dezembro, que é o dia dos advogados também, em princípio. Como sabe, a Ordem dos Advogados foi constituída no ano 2010, não é? E 2006, aliás, através da lei número 10/2006, e ao longo dos últimos anos tem trabalhado no sentido de construir e consolidar as suas estruturas. Um dos desejos que vinha sendo manifestado pelos advogados era ter uma data simbólica, uma data comemorativa da sua ordem, da sua organização, e foi nesse sentido que propusemos, logo a seguir a tomada de posse da nossa direção, propusemos ao governo dental, portanto, que se aprovasse um diploma que instituísse uma data comemorativa para os advogados. Foi assim que a ideia foi rapidamente acolhida pelo governo, nós propusemos o texto, foi aprovado em Conselho de Ministros e promulgado pelo Sr. Presidente da República,
e finalmente no dia 1 de dezembro deste ano, portanto, foi o decreto 29/2014 aprovado publicado no Diário da República. O ministro da Justiça, Roberto Raposo, diz que o governo pretende levar a cabo conjunto de reforma na justiça e tem a Ordem dos Advogados como seu parceiro. Este governo pretende levar a cabo pela primeira vez uma verdadeira política de justiça e tem como a Ordem dos Advogados o seu parceiro. Portanto, é a nossa convicção de que, com o consenso, o diálogo necessário, poderemos levar a bom porto esta reforma que a todos nós desejamos. Em jeito de resposta, André Aragão afirma que a Ordem dos Advogados estará sempre disposto para colaborar com o governo na reforma da justiça santomense. Estaremos sempre dispostos a trabalhar na reforma da justiça, até porque é um desígnio nacional. Reparamos e vimos que durante o diálogo nacional a necessidade da reforma do sistema judiciário e da reforma da justiça em geral foi algo que foi uma conclusão do próprio diálogo, de forma unânime. Todos os presentes eram unânimes de que se devia prosseguir com a reforma da justiça, e lá onde nós podemos contribuir, claro, estaremos disponíveis e teremos a nossa contribuição. Está assim criado e celebrado o Dia da Ordem dos Advogados e espera agora que as citadas parcerias deem frutos em prol da melhoria da justiça santomense. Deputado da UDD, Felisberto Afonso, diz que desde 90 que o país vive de crispação política, com a maioria absoluta que o ADI tem no Parlamento, acredita que o país sairá do marasmo, mas para tal aconteça, o deputado entende que tem que haver paz e união. Desde 90, vivemos numa vida, numa crispação política que nada nunca andou para frente. E o povo ficou cansado. Chegou o momento que o povo compreendeu a política e o povo deu a ADI uma maioria absoluta para seguir o destino do povo. Mas o povo não pediu a divisão, o povo quer unificação. Esse partido, eu posso dizer que tem maioria, nós queremos que o país possa andar, que o país pode dar um passo para frente, mas tudo santomense nós teremos que estar unidos, senão, mesmo com maioria, não há hipótese. Eu quero salientar aí bem, o país não está nada bem. Para pessoas que conhecem o que é trabalho, o que é a vida, um país de 1.001 km² não tem meio para sustentar os seus funcionários vencimento de 30 dias. É, quer dizer que nós todos estamos a afundar. Então nós todos temos que ter a consciência política. Nós sabemos que todas as pessoas que estão aqui formadas foram formadas por meio da agricultura. Os pais andavam a apanhar o carroço para quebrar, para vender, para comprar os cadernos. Pessoas sabem como é que a nossa vida foi. Eu quero que todos os políticos vamos lembrar como a nossa vida foi. Hoje nós temos uma vida difícil. Há povo que tem uma refeição por dia. E o povo já está a pensar, o povo já tem outro método a pensar. Se nós estamos a contar aqui que nós somos a maioria, somos a maioria sim. Mas o povo está atrás a ver tudo que há de vir. Centro Comunitário da Apelação estiveram presentes na Expo Saúde 2014, uma iniciativa da Associação Internacional de Temperança em parceria com a Associação Menon. O objetivo desta atividade é demonstrar a qualidade de vida das pessoas. No Centro Comunitário da Apelação Conselho de Loures, várias dezenas de pessoas marcaram presença na Expo Saúde 2014. Uma iniciativa da Associação Internacional de Temperança, em colaboração com a Menon, a Associação das Mulheres Santomenses em Portugal. A Expo Saúde são vários ateliês de saúde, como pode ver, tem o objetivo de mostrar a qualidade de vida das pessoas. É uma iniciativa que nós tivemos em parceria com a Menon, e estamos a fazer isto em conjunto, quer a IT, quer a Menon, são
já fizemos esta iniciativa aqui há 2 anos atrás e resultou muito bem, e constatamos que a população tinha o desejo que isto continuasse, e aliás já me disseram isso muitas vezes, então isto não é para acabar, isto é para continuar. A maior parte das pessoas que passam por estas Expos Saúdes, a verdade é que elas têm uma necessidade muito grande de conhecer, em primeiro lugar, o que isto é. E depois, perguntam sempre, mas vão fazer a medição da tensão arterial, o colesterol e a glicémia? Porque as pessoas têm receio da diabetes. Comem muito bem, mas depois no final têm receio, porque depois têm outros problemas que vão trazer ao seu organismo. E aí a necessidade de controlar o peso, a glicémia, o colesterol, que vai, o resultado muitas vezes são as diabetes. Este evento contou ainda com a presença da vereadora para a área social e educação do município de Loures, que sublinhou a importância da integração dos imigrantes e a troca de experiências neste concelho, que tem um enorme mosaico cultural. Nós ficamos muito satisfeitos e agradecidos pelo facto de haver instituições que se juntam, que se coordenam no sentido de permitir alguns serviços à população que visam essencialmente a sua melhoria da qualidade de vida da própria população. Nós estamos sempre receptivos a que venham, disponibilizamos os meios que estão ao nosso alcance, porque entendemos que a vida é assim mesmo, a sociedade é assim mesmo. Cada uma das instituições deve dar um bocadinho de si, em conjunto com as outras, para permitir que a população tenha uma vida, uma qualidade de vida melhor. Portanto, ficamos muito agradecidos e muito orgulhosos, naturalmente, de terem também escolhido o nosso território. Nós temos 40% da população deste bairro, que é constituída por santomenses. E realmente a grande maioria que nós tivemos é uma maioria santomense, o que muito me agradou. Ainda acabei de ver algumas pessoas a entrarem que são também santomenses. Isto realmente é muito positivo para nós. Na Expo Saúde de Apelação existiram vários ateliês onde os participantes fizeram testes gratuitos e aprenderam como melhorar a sua saúde. A necessidade de fazer o exercício físico e a importância dele no nosso organismo, na nossa saúde, no nosso dia-a-dia. O descanso também, naturalmente, sem o descanso nós acabamos por ter uma vida muito estressada. A importância do descanso, que o descanso não é apenas dormir, mas sim é um conjunto de coisas que nós podemos fazer. O descanso requer um tempo de sono, mas este tempo, o mínimo ou o médio seria 6 horas e o ideal 8 horas. Para nós os santomenses, que eu também sou santomense, isto realmente é o nosso dia-a-dia, não é? Creio que isto, até agora, as pessoas dormem cedo e acordam com muito cedo, mas na Europa muitas vezes isso é muito difícil. Porquê que nós bebemos água? Porque também a água vai hidratar o nosso corpo. Nós apenas bebemos a água quando o nosso corpo pede. Isto já está em crise. Nós precisamos beber água porque ela é útil ao nosso organismo, ela nos hidrata, ela ajuda-nos também ao equilíbrio do nosso organismo. Ultrapassei todas as expectativas, isto quer dizer que estou bem de saúde. Portanto, as medições que fiz, a tensão está boa, portanto 11, a respiração também está acima da média, exercício físico também está bom, portanto a minha saúde recomenda-se. Apesar deste sucesso, as recomendações que fizeram? Naturalmente, continuar a beber água. A média da água que devo beber por dia são 2,5 litros. Normalmente bebo 2 litros, portanto é só pelo menos mais meio litro de água por dia. Terminado os rastreios de saúde, os participantes são encaminhados para uma equipa médica onde recebem os últimos conselhos e recomendações. Nós vamos falar com as pessoas, falar sobre os hábitos que têm, o que é que precisam de corrigir, dar algumas sugestões na parte da alimentação, de como, o que é que podem fazer para melhorar a parte de exercício físico. Portanto, damos alguns conselhos gerais que ajudem as pessoas a modificar os seus hábitos e a corrigi-los. Os médicos não prescrevem nada, apenas fazem o aconselhamento, e depois, se houver uma necessidade, uma discrepância muito grande a nível dos resultados dos testes que nós fizermos, então é-lhes enviado uma cartinha para o centro médico, que elas podem apresentar e dizerem que tiveram realmente aqui nesta Expo Saúde e que tiveram, constataram isto e que vieram agora para o centro de saúde, e o médico de saúde se encaminhará para as necessidades que elas tiverem. Os maiores problemas aqui em termos de hábitos alimentares, as pessoas muitas não tomam um pequeno almoço ou comem entre as refeições, saltam refeições, etc. Os hábitos alimentares
É as horas de sono, há muitos que não têm hábitos de sono, não estão habituados, e o consumo de álcool também, há muitos que têm, pronto, que assumem que bebem mais ou mais vezes do que seria necessário. Portanto, nós tentamos aconselhar as pessoas de fazer isso de uma forma mais regrada, são conselhos simples, mas que podem ajudar no dia-a-dia e que podem melhorar a sua qualidade de vida. Por ser época natalícia, no final do rastreio, os utentes ficaram habilitados a participar num sorteio para a oferta de um cabaz de Natal. Saiba agora em detalhes como foi a participação da candidata santomense do maior concurso de beleza do mundo. Estamos a falar da participação de Jéssica Barbosa no Miss World 2014. Acompanhe. Pela primeira vez, ouviu-se o nome de São Tomé e Príncipe no maior evento mundial de beleza feminina. Foi uma experiência mesmo muito boa. E ser a primeira foi uma honra. Eu estive em contacto com outras culturas, outros países, e isso, de certa maneira, houve uma aprendizagem da minha parte e uma transmissão também de ideias da nossa cultura. Por isso, eu aprendi muito. Julia Marley, a diretora-geral deste evento, acredita que este concurso serve também para promover o turismo dos países concorrentes. Is tourism. And if you can bear with it and start to realize. O que nós promovemos aqui é o turismo. As pessoas, ao verem um país novo no concurso, a primeira pergunta é: que país é este? Onde fica? E isto é muito importante para o desenvolvimento do turismo no vosso país. A diretora-geral do concurso Miss Mundo deseja boa sorte a São Tomé e Príncipe e diz ter a certeza que esta é apenas a primeira de muitas vezes da nossa presença neste evento. No concurso Miss Mundo 2014, estiveram 125 países. São Tomé e Príncipe, representado por Jéssica Barbosa, ficou no top 25. Acho que nós podemos começar a ver o concurso Miss São Tomé e Príncipe de uma outra maneira, muito com mais responsabilidade, e encarar assim como uma oportunidade que São Tomé e Príncipe pode ter em poder expandir mais a sua cultura. O facto de Jéssica Barbosa ter se juntado tarde demais a outras concorrentes poderá ter prejudicado a sua classificação. Eu estive apenas uma semana e eu praticamente faltei a muitas atividades. Essas atividades que realmente iriam me ajudar, iriam contribuir para que eu tivesse mais pontos. E eu não tive tanto contacto como as outras candidatas tiveram. Fui a última a chegar e de certa maneira já havia uma coesão muito maior entre elas, e apesar de me terem recebido muito bem, não é a mesma coisa. Na terra da sua majestade, Jéssica Barbosa não esteve sozinha. Muitos são-tomenses assistiram à gala em sinal de apoio à candidata de São Tomé e Príncipe. Eu, pessoalmente, nunca tinha assistido a um concurso de Miss a esta dimensão e nesta escala. Para quem lá esteve presente, é um pouco diferente do que nós costumamos ver na televisão. Mas a nível emocional, sente-se mesmo a pressão que as candidatas têm, sente-se também muito o apoio de todos os amigos e familiares de cada uma, mas acima de tudo, sente-se um orgulho muito grande. Para mim foi uma honra poder estar lá na plateia, como madeira de São Tomé, de ser São Tomé e Príncipe. É um orgulho, sempre dizer que estou mesmo muito, muito orgulhosa. Estou habituada em relação aos tipos de concursos, né? Mas nada a essa dimensão, como dizem. Envolvia 125 países e São Tomé estava lá presente, então foi mesmo um orgulho. Eu espero que para o ano a organização São Tomé se organize melhor.
prepare bem a candidata, a futura candidata. Julgo que a Jéssica portou-se como uma verdadeira miss. Pena não ter ganho, mas valeu a participação. Portanto, isso significa que Santo Meio Príncipe começa a ser bem visto e conhecido no mundo inteiro. E achas que a nossa Jéssica conseguiu trazer a beleza São Tomense, a inteligência da mulher São Tomense aqui hoje? Claro, e ela não teve a chance de mostrar tudo dela. Só mostrou a metade, não teve a chance de mostrar tudo. Achei que ela esteve bem, apesar de não ter ganho, mas foi bom ela ter participado, porque isso faz com que Santo Meio Príncipe esteja no auge. O nome de Santo Meio Príncipe foi bem longe com a participação da Jéssica Barbosa neste evento. Jéssica Barbosa agradeceu o apoio que recebeu e que permitiu que a sua presença no concurso Miss Mundo fosse uma realidade. Um beijinho, eu quero agradecer a todo o pessoal que esteve ali a votar e a mandar mensagens de apoio, de forma direta ou indireta. Muito obrigada, de fundo de coração. Obrigada. E é assim que chegamos ao fim desta edição, 23 de dezembro de 2014. Voltaremos amanhã à mesma hora. Boa noite.